Pra que não tem figura. Muito bem, é um anúncio pedindo uma governanta. E daí, doutor? Essa vaga foi aberta exatamente por causa da demissão de Alice. Desculpe, mas eu não estou entendendo muito bem. Como é que eu posso ajudar? Nós precisamos de alguém que cuide de Maria Helena e que, ao mesmo tempo, seja uma pessoa de absoluta confiança. O Dr. Chadade pensou que a senhora, com tanto conhecimento que tem, talvez pudesse nos ajudar. Luísa, ela vive trancada em casa e o Ciro pretende tirá-la de lá. E para conseguir isso, só mesmo tendo alguém lá dentro. Alguém que possa fazer uma ponte, digamos, uma espécie de contato. E que, enfim, prepare a saída de Maria Helena de lá. Compreende? Mas se ela vive trancada, não é melhor denunciar o fato à polícia? A justiça prevê crimes desse tipo. Não, mas aparentemente ela não está presa. Ao contrário. Ela nem é maltratada. Ela tem tudo o que precisa. Mas eu não entendo por que o Ciro quer tirar a moça de lá, então. Não é apenas o Ciro que quer tirá-la de lá. Todos nós queremos. E por uma razão muito simples. Ela não é feliz onde está e nem com quem está. A nossa luta é pela felicidade dela. Mas ela nunca tentou fugir, doutor? Luísa, eu já comentei com você. Ela está numa cadeira de rodas, ela não pode fugir. E por que o senhor acha que eu vou ajudar a Maria Helena? Uma pessoa que eu nem conheço. Bom, você não conhece Maria Helena, mas conhece o Ciro. E você já esteve aqui disposta a ajudá-la. Lembra-se? Além disso... Além disso? Quando nos encontramos na casa do Ciro, logo depois que você saiu, eu fiz algumas perguntas a seu respeito. E ele me disse que confiava demais em você. Você era a melhor amiga que o homem poderia desejar. Luísa, é em nome dessa amizade que você tem pelo Ciro que nós estamos pedindo a sua ajuda. Estamos pedindo que você procure encontrar alguém que possa cuidar de Maria Helena e tomar o lugar de Alice. Tá ok, doutor. Eu vou ajudar. Obrigada, dona Luísa. Mas se a senhora tem a pessoa para ficar no meu lugar, é bom ir falar com ela já. Eu tenho a pessoa para ficar no seu lugar, Alice. Eu mesma.